Fala galera, Elivelto Alves na área, beleza? Tudo certo com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal, se você não é inscrito já, se inscreve aí também, já deixa seu like, já comenta, né? É, como eu fiz no vídeo passado pra vocês, né? Eu dei uma voltinha aqui nesse carro, nessa Captur aqui, né? Captur, não sei como que fala, pra mim é Captur, né? É, primeira vez que eu andei com o carro automático foi naquele vídeo, né? E agora eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do carro, então galera, como foi a minha experiência dirigindo esse carro, vocês viram anteriormente, né? Pra mim foi uma coisa muito diferente, gostei pra caramba de dirigir um carro automático. Agora vou mostrar pra vocês um pouquinho dos detalhes aqui dessa Captur, que ela é o ano 2018, modelo de 2019, né? É, eu não sei tudo tecnicamente, toda especificação, tudo certinho dela, mas é o que eu aprendi com o carro, que eu vou mostrar pra vocês aqui. É, eu gostei pra caramba do carro, confesso que se eu tivesse a oportunidade de ter um carro desse, eu teria, sem problema nenhum. Lógico que vai ver muita gente, vai falar no vídeo que esse carro não vale a pena, que tem outros carros de outra faixa de preço que valem muito melhor, porque Renault é isso, Renault é aquilo. E, esse é gosto, galera. Como muita gente fala do meu Golzinho que tá parado ali, todo mundo fala do Golzinho, que tem carro melhor do que o Golzinho, mas pra mim o Golzinho é o melhor carro do mundo. Então vamos comigo agora, vou mostrar pra vocês aqui essa Captur, beleza? Então galera, mostrando pra vocês aqui, né, já com chave de presença, né. Eu não sei se o carro tá fechado ou aberto aqui, vou apertar ele pra abrir, você já vem aqui e já abre ele, né. Você já nota a diferença pra caramba no interior do carro, que eu achei bonito pra caramba, cara. É detalhe aqui do banco, né, de couro, né, todos aqui de couro, certo. E todo o interior dele, né, combina com a mesma cor, né. E o teto, o forro do teto também já combinando, né. Eu acredito que todas as Captur dessa, essa parte interna aqui desse modelo deve ser dessa forma. Olha que bonito que é, entendeu? E a questão do airbag também, né? Ele tem um airbag aqui no banco, né? É isso, né? É, quatro airbags nos bancos aqui, dois aqui, né? E dois aqui na frente também, entendeu? Bacana pra caramba. Então, galera, a gente acabou de entrar aqui no carro, né? A chave tá aqui na minha mão, chave de presença, como eu falei pra vocês, né? Então as luzes aqui acendem, a hora que você entra no carro, já apaga automaticamente. Assim que você entra no carro, aí, puf, já acende ali, né? Como eu falei pra vocês aqui, a chave, sensor de presença, né? Como foi no vídeo anterior, né? Você vem, encaixa ela aqui, né? Você conecta ela aqui, certo? Ela já abriu aqui o painel, já reconheceu a chave, né? Pra eu ligar o carro, né? Eu tenho que pisar no freio, certo? E apertar o start top aqui, que é o botão de iniciar. Ó, não sei se vocês escutaram, funcionou o carro, pegou, beleza. Agora você vai ver aqui como é bonito esse painel. Eu achei bonito pra caramba. É, teoricamente é simples, mas é bonito pra caramba se você for ver, né? Se for mostrar bem aqui no painel dela, você consegue ver aqui a parte do contagiros, né? Também aqui de velocidade também aqui. Tem aqui a parte do combustível, né? Vê que ela tá com meio tanque. Aí tem o odômetro parcial e total também, né? E a questão das marchas aqui, ó. Que você consegue ver, ó. Aqui eu tô no parado. Se eu for engatar aqui, ó, engatar a marcha, ó, de ré, ó, você vê também já puxa automaticamente para aqui para câmera de ré, que já é também tudo de fábrica, né? Esse carro é original, então já vem tudo a câmera de ré lá, o golzinho aparecendo também. Aí você vai engatando aqui, vai aparecendo no painel a marcha que você está utilizando, entendeu? Ó, aqui eu tô no neutro, tô carro parado, certo? Aqui agora eu vou engatar o drive, que é dirigir, que é o que eu seria ir para frente. Aqui tô com o freio de mão engatado, não vou acelerar o carro, né? Coloquei no neutro de novo. Aí você vai ter aqui também a parte do farol dele aqui, os carros normais, né? Você colocar a luz alta, né? A parte aqui também, certo? E aqui que tem aqui, você falou que é o farol automático, e né? É o farol automático. É o farol automático, começa a escurecer, o próprio farol já
vai ligando ali para você. Então, pra você não correr o risco de sair com o carro na rua sem ligar o farol, ele já vai ligando para você também. Achei bacana também, né? Acaba não esquecendo isso. Aqui você tem na parte do volante dele, como é bonito, ó. Lembra para mim, parece um volante de corrida, né? Você olha que você, do jeito que ele é, a forma que ele é aqui, ó. Parece que você tá entrando num volante aqui de um carro de corrida. Parece um Renault de Fórmula 1. Aqui você coloca aqui a questão do limitador de velocidade, né? Por exemplo, se eu quero colocar. Você seta ele ali para. Você faz aqui a marcação de quanto você quer dirigir o carro. Por exemplo, eu quero que o carro só ande a 100 por hora. Você vem aqui na configuração, coloca ele ali como 100 por hora. Você vai andar com o carro somente a 100 por hora. Por mais que você acelere o carro, ele não vai passar de 100 por hora. Então isso aí é também uma questão de segurança. Para quem gosta de viajar também, às vezes quer pegar uma grande distância e não quer correr o risco de andar muito rápido ou não, né? Você acaba colocando ali a velocidade quanto que você quer e pronto. Tem a parte aqui também da buzina do carro normal, né? Tem essa questão. A parte aqui é do ar-condicionado, né? Não, aqui é para você, como é que fala, espelhar o celular para você falar com a Ah, pessoa, tá. e aqui, esse aqui eu não lembro, Isso aí sinceramente, nós tem que pesquisar, tem que tá? Antes pesquisar, eu não lembro. não é Aqui nada. então eu também, para você esperar, como ele falou, espelhar o celular ali no painel, você poder Atender conversar com as ligações. pessoas, né? Sem precisar você pegar ali o celular, tá, galera? Então essa que a gente, nossa experiência a gente tá tendo com o carro. Então não é uma questão de vamos supor, mostrando detalhes, tudo tecnicamente do carro. É o que a gente conhece aqui do carro, a gente descobriu que o carro tá mostrando para vocês, né? Para vocês acharem aqui do carro também. Essa parte aqui dessas manoplas, o que seriam esses botões aqui? Aqui seria o botão do limpador automático. Mesma coisa também, ela tem o limpador automático. Começou Eu a. coloco aqui e Você seta começar. automático e começou a pingar, ela vai ligar sozinho o limpador. Caramba, que bom, né, cara? Nossa. Realmente o golzinho eu coloco toda hora, tac, daí fica aquele barulho, tac, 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 você baixa e você coloca de novo por causa da chuva. Aqui você coloca automaticamente, né? Deixa automático, a hora começar a chover, o próprio carro já entende que tá chovendo e ele mesmo liga ali o limpador, Limpador. né? Então bacana. Também tem a parte aqui do. Aqui você mexe o computador de bordo, você vai Ah, mexer, tá. né, Preciso perto ali, apertar você aqui? vai mexer lá em cima, ó. Aqui Ah, tá, ó, essa é a mensagem. mensagem. Aqui eu vou fazendo a configuração que eu quero aqui Isso. do computador de bordo, aqui da hora. Isso. Pra cima e vou indo, ó. Vai indo. Aí eu vou mostrando Bacana. todos os parâmetros. Ah, tá, ó, consumo do combustível. Tem tudo aqui, Tem tudo cara. aí. Caramba, que bacana. Aí também a parte aqui, essa aqui já é a parte do som, né? Parte do som, Do isso aí. multimídia dele, né? Multimídia. Aqui parece que eu consigo ver que é a parte para você fazer a ligação, É, se também tem ligar. ligação por aí Ah, não sei se também. vocês vão conseguir ver, galera. Tem bem aqui um simbolozinho do telefone ali de atender e cair da ligação, Aqui né? você aumenta o volume, abaixa o volume e nesse roletinho aqui atrás, aqui, ó, você consegue trocar a faixa da música. Ah, que bacana. Então Vai tudo aqui, rolando. ó, que prático, né? Olha que maravilha, cara. Carro automático, pezinho esquerdo descansando só no acelerador. Quer trocar de música? Vem aqui, ó. Nossa, Não me não. preocupo em ficar olhando pro rádio aqui, ó, procurando, porque é perigoso. Você tá andando na rodovia ou andando com o carro e toda hora aqui mexendo, né? Eu venho aqui com o carro, aqui mesmo no multimídia, ó, pá, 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 faço tudo, troca as músicas que eu quero tranquilo. Essa parte aqui também dos espelhos aqui é da parte do Aí ângulo do espelho também, né? aí é retrovisor elétrico, né? Ah, tá. Então. Puxa pro lado aqui. Não, aí você Só mexe giro? nele. É, vai girando ele pro outro Ah, lado, tá. pro outro lado. Aí ele faz o rebatimento, Ah, tá vendo? tá. Ele rebate Olha que topzera, ele galera. rebate o retrovisor, puxa de volta. Ó, ele vai mexendo sozinho, tá vendo? Ele coloca. Aí você deixa aí no meio que Bacana. ele fica desligado. Tá. Aí a parte aqui Nos dos vidros? vidros, né? Normal, como você já é a questão de um carro normal, né? Aqui dos vidros traseiro Vidro também, também. né? Baixo e ergo os vidros traseiro. E esse ali você trava o vidro traseiro lá atrás. Aí Aqui eu travei. a pessoa lá do O trás não Bruno não consegue consegue, mexer. só eu vou Só conseguir você vai mexer. ter acesso de mexer no. Bacana, da hora. Aí a parte aqui também da questão vocês vão conseguir pegar aqui, né? Aqui a parte da iluminação, né? Você coloca também a parte quanto que você quer de iluminação ali e também aqui dos faróis, né? E aqui também aqui é luminosidade do painel, Painel. galera. É difícil falar essa palavra, né? Não sei se vai pegar bem aqui agora porque tá claro, né? Então acho que quando tiver escuro você vai conseguir ver mais certinho, né? Você consegue Você vai mexendo ali, ó. a luminosidade do painel, ó, que bacana. Então eu quero deixar ele mais claro, Vai né? Eu venho rolando. aqui, ó, lá tá bem escuro, né? E vou colocando aqui no painel para deixar ele mais claro ou mais escuro, dependendo de como eu quero utilizar aqui a luminosidade do painel aqui da Captur. Bacana também, interessante.
Aí aqui essa parte aqui é tudo da parte do ar-condicionado, né? Aqui também do rádio, da parte manual, seria não, isso? Aqui é só ar-condicionado. Ah, tudo ar-condicionado. É, ar-condicionado digital automático. Se apertar aqui, ele já vai começar a funcionar. Ó. Ah, que bacana. Então, filé, aqui, né? Aqui ele seta sozinho a temperatura, ele já vai começar. Ele já coloca qual que é a temperatura ideal para que nós estamos aqui agora no momento. Exatamente. Ó, ah, que bacana. Funcionar. Ó, que da hora, cara. Que gostoso. Pra caramba, esse aqui carro, é a multimídia? Cara. Manualmente eu ligo ela, né? Eu podia. Multimídia normal, né? Normal, você consegue mexer ali. Ó, aqui eu troco de. Aumento o volume ou abaixo o volume. Agora eu falei pra você aquela hora, ó. Baixo ou aumento o volume. Troca de... E a roletinha troca de música. Onde que eu troco de música aqui que eu não gira tô vendo? Ele aqui, ó. Ah, tá. Aqui agora eu tô trocando de música, ó. Vocês estão conseguindo ver, ó. Beleza, você vai trocando de música, ó. Que bacana. Então você tá dirigindo aqui, você tem total autonomia para você mexer aqui no rádio sem precisar, né, vir aqui mexer automaticamente aqui no multimídia dele. Entendeu? Aqui, ó, a multimídia, aqui tem a rádio, ó, a multimídia mesmo, o telefone se você quiser atender. Que é esse modo eco, que ele vai dizendo pra você como é que você tá dirigindo, quanto você já dirigiu com o carro. Tudo no computador de bordo, tudo, aqui, tudo, né, relacionado ali. Ó, já começou a vir aqui o ar-condicionado agora aqui, ó. Ele demorou um pouquinho pra acionar, né? Agora ele já fez isso aqui certinho, qual que é a temperatura que ele tem que mandar para dentro do carro aqui, né? Ele tava bem automático, né? Então ele já colocou certinho aqui. Aqui é o GPS dela mesmo, ele pede que você venha aqui com o cordo. Aí você faz toda a parte do GPS, que nem o computador de bordo normal, galera, isso aí. Mas acho bacana bem tudo esse carro aqui, cara. Acredito eu, né, que nem falei para vocês, não é uma demonstração técnica, né? Não tem tudo os pormenores de tudo o carro, mas é o que a gente descobriu aqui com o carro, que a gente achou bacana também, entendeu? Aí tem essa parte aqui, que é isso aqui. Tem um porta-trequinho aqui, ó. Guardar uma coisa aqui. Ó, que da hora, se guardar, sei lá, uma coisa, celular, tá, documento, mesma coisa, celular, uma coisa, né? Uma coisa que você não quer mexer agora, deixa ali guardadinho ali, pá, tudo certo, né? A parte de, aqui também do porta-luvas, né? Também, também é bem grande também, né? Vou mostrar para vocês aqui agora a parte de trás do carro, galera. Como que é a visão, né? Como que a pessoa, o passageiro se sente na parte de trás. Aqui o motorista e o passageiro da frente é muito confortável, né? Você pode realmente, né, colocar para frente e para trás o banco como qualquer carro normal, né? É bem espaçoso também aqui os dois, mas para trás também é bem espaçoso, cara. É bem muito bacana esse carro. Eu vou sair aqui do carro, abrir a porta lá e mostrar para vocês aqui agora. Desligar o carro, né? Pegar a chavinha que tem que pegar, senão ele apita ali, mostrar para tirar, né? Aqui, galera, o passageiro, olha como que é confortável também. Os bancos é muito gostoso, né? Pode jogar para frente esses bancos aqui. Ele, como de couro, é bem confortável mesmo, cara. Eu acho que para passageiro também, para viagem, não sofre tanto, né? Tem alguns carros que você pega para viajar, você faz uma distância longa, o passageiro sofre bastante com os bancos traseiros, que geralmente os bancos traseiros não são muito bons com nem os motoristas e o passageiro da frente. Mas aqui, esse aqui também é gostoso pra caramba. Bem macio, bem confortável, né? Você vai bem tranquilo na viagem, galera. Vou mostrar para vocês agora também aqui a parte do porta-malas dela, né? E também ele a parte de do motor dela também. E também um botãozinho que até esqueci de mostrar, que tava ali na frente, que é onde você aperta para poder abrir a tampa de combustível ali, ó. Se você ver da forma aqui agora, ó, essa tampa de combustível você não consegue abrir ela sem você apertar o botãozinho, ó. Então é uma coisa que a gente já aprendeu aqui também. Tá apitando, né, que a gente tá com o carro aberto, ele tá sem a chave, né? Ele também tem essa demonstração. E aqui que você aperta, ó, para você poder lá abrir a tampa de combustível. Como eu falei para você, você não consegue abrir, né, sem você apertar ali. Aí você abre aqui, né? Também é uma forma de segurança, né, galera? Eu acho que é desenvolvido isso aí para evitar, né, da pessoa ir ali abrir e acabar roubando o teu combustível, né? Porque do golzinho, filho, do golzinho você vai lá, desrosqueia. Mesmo com chaveado, você pega ali uma chave, qualquer coisa que você passar ali, você abre ela ali, desrosqueia e leva gasolina, né? Então, isso aqui é uma forma de evitar também. O cara não consegue abrir ali. Para o cara tentar abrir, o cara vai ter que quebrar, na verdade. Até ele quebrar, alguém já viu, né? Agora vamos mostrar para vocês aqui a parte do porta-malas, né? Que você abre ela, você vai destrava ela. Olha o porta-malas delas, galera. Como é grande, cara. Eu não sei quantos litros é aqui, né? Será que tem aqui? Acho que não fala aqui. Mas olha como é grande, cara. Cabe uma pessoa aqui tranquilo. Dá para levar uma pessoa aqui dentro. Entendeu? Como é grande, né, cara? Você pode colocar bastante coisa. Eu não sei se essa parte de trás aqui deve
baixar pra pegar poder o step, né? Acho que o step não, é por baixo. Não, o step dela é... É por baixo. Por baixo o step dela? Dá um trabalho demais pra tirar, mas você ganha mais porta-malas. É, um pouquinho mais de trabalho pra tirar o step, né? Mas, olha o espação que ela tem, cara. Tem esse tampão aqui. Acredito que dá pra você tirar o tampão também. Você ganha mais um pouquinho de espaço. Caso você precise pra viajar, né? Tira o tampãozinho, guarda em casa. Mais um espacinho que você pode ter. Vou mostrar pra vocês agora a parte da frente também do motor do, da capa. Normal, como todos os outros carros, né, galera? Olha como eu falei pra vocês. Esse aqui é o descansinho do pé esquerdo, tá? Pra você não dirigir, precisar ficar com o pé perdido ali como eu tava. Ficar com o pezinho aqui. Acelera e freia e já era, né? E aqui é a parte pra você abrir aqui o capô lá da frente pra ver o motor, ó. O carro normal, você vem, aperta ali, ele vai abrir, né? Você vai conseguir ver a parte interna aqui do motor. A alavanquinha ali, ó, você tem que jogar ele ali pra poder abrir, né? Então você vê a parte aqui do motor, galera. Só pra mostrar pra vocês aqui, né? Como é bonito mesmo. Aqui a parte bem otimizada aqui desse motor aqui da Captur, né? Então aqui a parte da bateria, tudo aqui a parte dele, né? E esse aqui é só, como a gente falou pra vocês, galera, é o que nossa experiência que a gente tá tendo com o carro, né? Esse carro alugado, vai fazer uma viagem com o carro, meu irmão resolveu alugar ele só pra, né, poder viajar com o carro. Então eu resolvi fazer esse vídeo pra mostrar pra vocês aí. Às vezes você tem interesse em ter uma Captur, né? Como falei pra vocês, não é uma demonstração bem técnica, mas dá pra você ter uma noção aí do carro, né? Se você achou legal o carro, eu recomendo, por mim, se eu tivesse condições, compraria mesmo o carro. Beleza? Então, galera, esse é mais um vídeo. Comenta aí o que você achou aí do vídeo. Beleza? Valeu, falou, até a próxima. Tchau, tchau.